ensinando um funk pra ela, né? Tchau. Tchau, os passeios principais. A gente tá combinando. Tá, amiga, eu já tinha percebido isso. Ó, vendo autógrafo. Seus pezinhos cheirosinhos. Ai. Gente, a gente sabe que a falta de tempo hoje em dia, né? A correria é um dilema. Mas tudo que a gente pode usar pra praticidade, pra ajudar a gente nesse dia a dia, nesse dilema, é a melhor coisa. Eu, uma bebê pequena, precisando comer, precisando almoçar, enfim, as refeições do dia. Como faz? Com pouco tempo, com correria. Live Up, saúde, filha. Live Up sempre salvando, justamente pela sua praticidade. Então, assim, em alguns minutinhos eu consigo preparar meu almoço ou alguma refeição de tarde, jantar. Em poucos minutos está pronto no micro-ondas. Gente, olha com quem eu tô, finalmente. Eu tô, graças a Deus, eu te traí, amiga. 3 meses depois de que a gente nasceu, eu estou aqui. Vamos cuidar desse corpinho. Não, pelo amor de Deus, vamos voltar a ser a Fá maravilhosa. Vamos. Hoje fez drenagem, que hoje a gente fez radiofrequência pra estimular o colágeno na região de abdômen. Ai, pra voltar a ficar. Cheiro gostoso nesse picotinho. Nessa bochecha. Bochecha com bochecha. É muito gostoso. Gente, é de beijo. Essas bochechas. Essas bochechas. Esse queijo. Esse picotinho. Essa gordura. Esse picotinho. Eu não aguento. Eu fico aqui, beijando, o dia todo. Você tá se vendo no celular?